Oi, gente. Gente, eu tô aqui com a intenção de fazer uma fogueira. Meu neto veio pra aqui com a gente e ele quer que eu faça uma fogueira pra ele. Então, eu peguei essas pedras, depois eu vou pegar mais. Eu pedi pro meu marido cortar esses troncos aqui, ó. Essa de madeira que já tava ali cortada, caída. Com o vento, a gente fez esses troncos. Esse aqui tá alto, mas eu vou cortar mais ele. E aí a gente vai, eu andei dando uma carpidinha aqui, ó. Ainda tem carpir por aqui. E aí eu vou fazer uma fogueirinha aqui pra ele, porque ele quer porque quer essa fogueira. Então tô rastelando aqui. Depois a gente tem que dar uma planadinha aqui no solo, aqui no chão, né? Pra poder ver como que a gente vai fazer essa fogueira aí. E é isso, vou mexer aqui e aí eu vou mostrando no decorrer pra vocês como que vai ficar, tá bom? Tirando um pouquinho do mato que eu... uma rastelada. Então, gente, ó. Agora a gente vai aqui acender a fogueira. Ó. Esse aqui é meu netinho, ó. Ele quer a fogueira, tá vendo, ó? Olha pra cá, Léo. Faz um joinha aí. Ó. Aí a gente colocou essas pedras aqui, ó. Foi a minha irmã que fez, ó. E aí a gente vai arrumar esses bancos aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Olha o pé de dália aqui como tá lindo, ó. Vou mostrar pra vocês. Vendo? Tá bonito, ó. Olha que linda. Ó. As dálias ficam tão pesadas que elas não conseguem nem segurar em pé, ó. Elas caem, ó. Ó. Que lindo, ó. Quanto botão. Botão, ó. É muito mesmo. Aproveitando enquanto ela tá acendendo ali, vou mostrando pra vocês, ó. Isso aqui é meu girassol. Lembra que tava bem bonito? Eles secaram, veio tanto periquito comer a semente delas, comeram tudo. Mas eu planto pra eles comer mesmo. Ó, a minha hortinha que eu plantei, tem um vídeo aí no canal mostrando pra vocês eu plantando. Ó como que ela tá, ó. Aqui é beterraba, couve. Olha os alfaces como estão bonitos. Ó. Aqui é a rúcula, ó. Ela cresceu tanto que ela tá já pendoando. Ó. Aqui é salsão, ó. Tá vendo? Aqui é tomate, aqueles tomatinhos ali, mas tem demais, ó. Lá dentro tem muito, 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 ó. Mostrando aqui pra vocês enquanto a fogueira fica pronta ali, ó. Tá vendo? Faz uns 20 dias que eu não vim aqui. Ó. Tem muito, dá até dó, porque perde, né? Ó.
Vocês comentam aí nos comentários, me manda alguma receita aí, o que eu posso fazer com esses tomatinhos aqui. Pra guardar eles, pra não perder tanto, porque tem muito. Ó. E tá meio frio hoje. E a gente vai acender aqui a fogueira. Mesmo já tá acendendo, tá vendo? A gente fez esses banquinhos aqui, ó, de tronco, ficou bem legal. Aí, ó. As madeiras que vai ser queimada, ali mais um banquinho. Se botar aí, você vai ficar ruim. Se botar ele vai ficar ruim. Não. Então, gente, isso aqui é o meu vídeo de hoje. Depois eu vou fazer outro vídeo mostrando mais novidade aqui no canal. E a gente vai fazer a fogueirinha aqui, né? Assar o marshmallow mais tarde. Quando eu acender tudo direitinho, aí eu mostro pra vocês, tá bom? É isso. Bom, gente, finalizando aqui nossa fogueira. Olha como ficou bonita a nossa fogueira. Agora aqui é umas 5 horas. Ó, a gente já acendeu logo, porque tá frio. Ó como ficou bonito. Eu gostei. O que vocês acharam? Comenta aí pra mim, tá bom? Ó aqui, ó. Quem foi que fez tudo pra fazer essa fogueira? Olha pra cá, nenê. Ó. Ou fazia a fogueira, ou então... Aqui, ó. Um pouco de lenha. E é isso, gente. Vou me despedindo de vocês com um beijo no coração. Compartilha. Lá embaixo está meu esposo que vai tampar o poço. Compartilha, deixa seu like aí. Vamos fazer esse vídeo para frente, tá bom, gente? Tudo de bom aqui, ó, no Rancho da Sila. Beijo no coração. Deixa o like.